Rua SD, aqui do bairro Ribeirão do Lipa. Onofre, vocês estão vendo aí na imagem, essa rua e outras aqui do bairro estão em situação mais que precária. Além de não ter asfalto, ser uma poeira danada, além dos buracos, do mato alto, também tem a questão do lixo. Eles já reclamaram muitas vezes à prefeitura e a prefeitura sequer vem aqui no bairro fazer uma fiscalização, ver a situação e dar alguma esperança de melhora para esses moradores. Quais são as principais reivindicações que vocês fazem para a melhoria aqui do bairro Ribeirão do Lipa? É, a gente está fazendo assim a infraestrutura, né? A gente não tem no bairro. E a gente pede assim que arrume as ruas, né? Que é muito lixo, é o buraco. A gente tem falta de energia também, de arrumar as lâmpadas. Isso que a gente está reivindicando, que o poder público, né, a prefeitura, principalmente, que nos ajuda. Como que a senhora faz para estar saindo de casa com a rua nessa situação? Ah, eu nem estou saindo, vou sair como? Porque a rua é só buraco. Porque andar de cadeira de roda é muito ruim. Eu não tenho condução, não tenho um salário para pagar um carro para me levar nem no médico, né? Estou com 8 meses que eu não vou no médico. A senhora já ouviu alguma promessa? A prefeitura já veio até aqui falar? Já estou cansada de ver promessa. E a reivindicação dos moradores aqui do bairro Ribeirão do Lipa se resumem nas palavras da dona Neuza. Eu quero que manda fazer um esgoto para a gente, asfaltar, né? A água vem um dia sim, vem um dia que quer e vem de noite. Como que a gente vai lavar roupa? De noite. Eu sou doente, que é minhas netas que faz. Aí eu fico acordada até 11 horas, meia-noite, esperando lavar roupa. E a condição aqui é ruim mesmo, não é ruim, não é brincadeira. Quando você vem aqui, dia da chuva. Se sair aí, roda, vai cair lá embaixo, naquele buracão.